Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Gravado por Briana. O Véu, de Teófilo Braga. Tive apenas um amigo na infância. Sinto abrir este conto com a minha personalidade. E, sem pretensões a humorismo, nem a estilo digressivo, conheço que a pessoa de um autor, inculcando-se na obra, produz o efeito desagradável, que o senso estético original de João Paulo nota no quadro em que o pintor agrupasse também a palheta, o cavalete e os pincéis. O valor da personalidade pouco é. Os antigos compreenderam-na perfeitamente, quando deram o nome de persona à máscara que o ator trazia para reforçar a voz. A personalidade que se toca serve para o trato da rua. A individualidade, o caráter, revelado na vontade, são imanentes no livro, são o livro. Antes, porém, de fechar o parênteses, aí vão algumas linhas sobre a pessoa do meu único e primeiro amigo, um alter ego, ou fidus achates, como diriam dois estudantes da Selecta. Não nos demos de repente. Tínhamos o mesmo nome de batismo, fazíamos anos no mesmo dia, começamos a versejar ao mesmo tempo. A afinidade letiva entre nós não provinha destas coincidências. Nunca reparamos nelas. Era uma amizade de terror. Respeitávamos. Na escola, fomos sempre antagonistas. Quando passamos a estudar latim, ficamos surpreendidos ao vermo-nos algemados ao ora orae. Ainda os mesmos esforços, o mesmo orgulho. Então, já nos consultávamos sobre alguma dúvida de sintaxe, como de potência a potência. Mais tarde, encontramo-nos sobre o mesmo banco a ouvir as preleções estúpidas de lógica, a lógica que nos havia de tornar maus, capciosos, ergotistas. Já não nos temíamos. Éramos amigos. Tínhamos necessidade um do outro. Depois vieram as confidências estreitar mais esta afeição. Foi ele o primeiro a fazê-las. Não sei se por amor, compaixão ou cinismo, a primeira aventura que me contou. Era assim. Eu tive uma prima, não sei em que grau, culpa das sutilezas canônicas. A pobre criança possuía uma morbidez voluptuosa no olhar, não os tirava de mim. A cor morena dizia tão bem com as linhas nítidas da fisionomia árabe que ela sabia animar com o ar doloroso de uma melancolia expressiva que se lhe refletia na face. Eu ficara órfão de mãe e costumara-me a brincar sozinho. Ela procurava-me na minha solidão. Sentava-se junto de mim. O seu olhar incomodava-me. Mas tinha medo de fugir-lhe. Doía-me esta indiferença, e para disfarçá-la, trepava acima das árvores carregadas de frutos do pomar onde passávamos o verão, e de lá deixava cair aqueles que mais se douravam com os raios do sol de agosto, os que me expunham a maiores perigos. Ela aparava-os no regaço com a afabilidade com que se queria associar aos meus folguetos. Afinal, teve vergonha de mim. Corava, escondia a face entre as mãos. Ficava pensativa e depois fugia-me. Neste tempo, contava eu algumas lições de desenho. Os meus arabescos tinham uma frescura de inocência, uma rudeza que parecia uma criação, pura arte medieval. Eu tinha a monomania de esboçar cabeças. Não sei quem na família me pediu que fizesse o retrato dela. Filo.
O caso deu-lhe uns longes de semelhança. Tive vergonha da verdade. Quando ela me agradeceu com um sorriso tímido, eu rasgava o papel com a crueldade de uma criança que brinca. Não a tornei a ver naquele dia. Escondera-se a chorar. Não tinha culpa desta frieza brutal. A falta de carinhos perdidos logo no berço, a verdade deste verso eterno de Virgílio. Est mihi pater domi et injusta noverca. Tornaram-me taciturno, incrédulo antes do tempo. Às vezes obrigavam-me a brincar com ela. Uma vez fomos todos banhar-nos no Atlântico. A pobre criança também foi. As marés eram gigantescas. Era dia para mim de um orgulho imenso. Gostava que me vissem nadar. Mostrava uma superioridade minha. O acaso seguia-me o desejo. Uma onda envolveu no seu marulho a infeliz Branca. No refluxo levou-a consigo. Desfaleceu de susto e foi levada pela vaga como Ofélia na corrente. Quem sabe se ela no seu coração tecia alguma coroa para mim. Abracei-a pela primeira vez, impelido por uma força interior. Sustive-a no braço, estava fria, pálida. Quando abriu os olhos, teve vergonha de mim. Já era o pudor de senhora. Trouxe-a sem custo para a praia e continuei em carreiras no dorso da vaga que se encapelhava. Fora o meu primeiro passo para homem. Nesse mesmo dia brincamos jogando o anel, um divertimento infantil de que ainda guardo saudades. Neste folgueto de crianças, o que tem o anel é sentenciado pelos demais a levar beijos e abraços ou a dá-los segundo o capricho. Tinha o anel a filha do feitor que brincava conosco, Anita, uma rapariga de uma candura extrema. Branca pediu-lhe em segredo que, ao percorrer a roda, deixasse cair o anel entre as minhas mãos. Assim se deu. Um perguntava o que prometiam a quem tivesse o anel. Cada qual se lembrou de uma prenda inocente e insignificativa. Branca prometeu um beijo e um abraço muito apertado. Eu não devia contar-te mais, porque me sinto infame. Este beijo perdeu-a para sempre, como o beijo de Paulo e Francesca de Rimini. Branca foi crescendo, tornou-se formosa à luz de uma esperança fugitiva, como a flor de um vaso quando recebe, ao estiolar-se, o calor efêmero do último raio do sol da tarde. Quando ela me sorriu com amargura e corou de sua queda, sorri também por compaixão. Iludia. Que fazer se eu era tão novo, inconsciente e queria divertir-me, gozar o mundo? Uma vez tinha eu voltado pela antemanhã de uma festa louca. Dormia a sono solto, prostrado pela fadiga, esgotado da orgia desenfreada. Senti uma mão fria passar-me de leve nas faces. Acordei. Era ela. Apareceu desmaiada, como havia uma vez ao luar silencioso, com uma cor que lhe realçava a candidez, e disse-me: vim ver-te na despedida do túmulo. Desde que adoeci, nunca mais me apareceste. O esquecimento é frio e pesado como a laje sepulcral. Eu não queria dizer-te isso, não quero magoar-te. Perdoa. Olha, hoje acordei de um sonho tão lindo. Deu-me forças para levantar-me do leito e vestir-me de branco para vir contá-lo a ti só. Como não choraria minha mãe que me vela se o soubesse? Não sei se velava, se dormia. Minha alma parecia voar, suspensa numa como candecia, vaga, quase imperceptível. Confundia-se com ela até perder-se no céu. Acordei de súbito, restava-me só a ilusão. Olhei em roda. A lâmpadazinha tomava a solidão pungente, augusta, pavoroso o silêncio de meu quarto.
Comecei a lembrar-me de ti, dos passados tempos. Estava já na terra. Foi quando descobri a meu lado uma aparência angelical a falar-me de mansinho uma linguagem que eu mal entendia, que o Senhor o enviara para chamar-me. Eu não pude voar com ele, e sinto agora que a alma me foge. Venho dizer-te adeus. E o que lhe respondeste? Ele continuou. Disse-lhe que os sonhos mentiam sempre, que eles a matavam. Não são os sonhos que me matam, gemeu a desgraçada. É a realidade, a realidade. Bem o sabes, e esse que tudo vê. As recordações são para mim um remorso. Que noites, que vigílias inteiras a pensar em ti. Cada palavra tua que eu decorava era um poema de amor e esperança. Ao repeti-las na mente, diziam-me quanto a alma ansiava, e mais ainda, mas enganaram-me sempre. Lembra-te daquela noite? Oh, meu Deus, não sabes quanto me fizeste sofrer. Não conheceste a profundidade do golpe quando descarregaste. Disseste-me estas palavras só para perder-me. É impossível que isto te não doa? Quando me apareceste naquela noite, era o luar tão sereno, tudo confidenciava conosco. Estava adormecida quando chegaste. Depois de me entreitares nos braços e beijares as faces geladas pelo rociar da noite, porque sorriste de modo incompreensível? Descobriste-me que não casavas comigo, que outro havia poluído a minha candura. Era uma blasfêmia brutal. Deixei-me cair em teus braços, sacrificando-te a virgindade para que a reconhecesses. Desde essa noite não me tornaste mais a amar. Iludi-te? Por que assim me fugiste? Uma lágrima só reabilitava-te diante de Deus. É tarde, muito tarde. Vim só para despedir-me e perdoar-te. Adeus. E tu, que lhe respondeste? Voltei-me sobre o outro lado e continuei a dormir. Prossegue. Foi um pesadelo atroz aquele sono. Julgava-me em uma orgia imensa, na hora ominosa do sabá noturno. Um bando de mulheres volteava, reunido em uma coreia desenvolta, num tripúdio infernal ao redor de um carvalho lascado pelos raios que se cruzavam a espaços na solidão e escuridade absoluta da noite. Dançavam como possuídas do mesmo furor que inspirava a corneta de Oberon. Quando eu ia mais arrebatado pelos requebros voluptuosos, enlaçado a um par ligeiro e flexível, senti um leve suspiro a meu lado que se perdeu nos ares. Era como o segredo de uma mágoa que eu bem conhecia. Parei. Adormecera a ler uma balada dos peregrinos do Reno, contada por Bulwer. Junto a mim, descobri uma figura de mulher linda, etérea. O semblante tinha a serenidade de uma grande agonia que cauteriza, uma tristeza mais vaga do que a impressão da saudade que a lua desperta quando se reflete numa lagoa quieta. Era como um serafim, quando chora. Não pude olhá-la. A candura do seu antigo amor exprobrava-me o cinismo. A viração que ciciava não repetiria tão brandamente o que ela disse. Não sabes como te amo ainda além da campa. O gelo do sepulcro não pode apagar o fogo em que os teus olhos me abrasaram. Esqueci o teu desprezo para perdoar-te. Para que havia de ter mais este flagício na eternidade? Que destino, que felicidade a nossa, que regozijo no céu, se não houvesses ludibriado este amor. Nossas almas absorver-se-iam na essência de um anjo, enlevadas num sonho de harmonia, até despertarmos no empíreo.
Assim precipitastes-me na mansão das penas e sofrimentos, onde o meu espírito se apura. O amor terreno tenho-o espiado no fogo. Vês este sendal de alvura transparente? Estava quase a tornar-se brilhante de glória. Pedi a Deus este momento tão breve para poder agora ver-te. O gozo fugitivo de contemplar-te, a esperança de te achar triste, cismado em mim com pesar e saudade, a troco de mais 100 anos de novos sofrimentos. 100 anos mais, depois de te encontrar nos braços de outras, descuidado, rindo desvairado numa orgia dissoluta. Oh, mas eu não sei se não perdoar-lhe. E desapareceu-me, continuou ele, como um meteoro fugaz quando passa nos céus e deixa após si um rastro luminoso. Acordei. Em casa ouviam-se gritos, alaridos como de um sucesso repentino e funesto. Fui a ver. Disseram-me que Branca desaparecera. Cheguei a convencer-me da realidade do sonho, que um anjo a levara consigo. Perguntei debalde. Passou-me pela mente um pressentimento horrível. Branca costumava ir sentar-se sobre uma rocha que se debruça sobre o mar e em cujas furnas as vagas restrugem com um estridor surdo, como o anseio do último esforço numa luta desigual. Protegida pelo nevoeiro da madrugada, mais veloz que a ondina da mitologia eslava, a pobre fora saciar os pulmões ralados da febre lenta que a devorava. Houve quem a visse dependurada na aresta dos fraguedos. O véu branco que levava flutuara ao vento, como num adeus de despedida. Ela sentira neste instante a atração do abismo. Lembrou-se daquela tarde de agosto em que eu a salvara, trazendo-a com um abraço à vida. Quis morrer com a recordação mais doce que levava do mundo. Precipitou-se, e o mar murmurava sereno e manso, como a embalar-lhe seu último sono. Comecei então a sentir uma paixão por ela, depois de morta. Se a terra a tivesse escondido, eu a iria arrancar ao repouso sagrado da sepultura, beijá-la, animá-la com o fogo de meu delírio, despedaçá-la nestes braços convulsos e cair também inânime. Queria sentir bem junto do peito o contato gélido de um corpo que eu tantas vezes apertei, das faces que eu devorava, quando ela se dava aos caprichos de minha vertigem. Havia neste amor um pensamento de alucinado, um tanto de selvagem, de monstruoso. Impelia-me uma inquietação contínua. Sentia em mim como um ranger de puas do remorso, a voz que interroga Caim. Fugia, não queria consolações. Eu ia sentar-me também na rocha escarpada, a ver o mar, procurando a serenidade que me inspirava a contemplação do sepulcro da minha amada. Vinha visitá-lo à busca deste alívio de que fala o poeta do Oriente. Eram decorridos já 3 dias e não se vira mais o corpo de Branca. O mar queria-o para si, mas eu tinha uma vontade fervente, absoluta, o desespero de torná-la vê-la linda, roxa, nua, desfigurada. Era o mais que podia sofrer. Ia a maré na vazante no fim da tarde, as ondas gemiam brandamente no areal deserto, as virações da noite sopravam frias, úmidas das bandas do poente. Quando desci da rocha escarpada, encontrei inesperadamente o corpo de Branca estendido na areia. Era uma criança descuidada, adormecida. A onda que a tinha despido para namorar-lhe a alvura do corpo viera depositá-la na praia. Ia a precipitar-me para ela, uni-la a mim no frenesi desta loucura. Tive medo, recuei sem encará-la. Temi profaná-la com a vista.
Estava quase nua, de costas, com os olhos no céu, como pedindo à noite que viesse recatá-la no seu manto de trevas. Quando tornei junto dela com o lençol para a envolver, senti uma ânsia de passamento, a lucidez de quem entrevê a eternidade. Conheci que o cadáver de Branca se voltara de bruços, furtando à vista profanadora o verticelo pudibundo da flor que eu fizera pender sobre o caule e cair emurchecida. O inexplicável deixou-me um terror que ainda me dura. Não tive ânimo para lhe pedir que continuasse. Para ler este conto, acesse www.poeteiro.com.